Obrigado, Maria Lúcia. Eu propor aqui uma alteração aqui na ordem e eu vi aqui o Dr. Paulo Sérgio, que é professor doutor lá da Universidade de São Caetano, e depois o Leandro, o professor da FIA e da USP. Como eles vão falar da educação também, então a gente esgota a questão da educação com a fala dos três. Depois, quem tiver alguma sugestão, perguntas com relação à educação também, nós já fazemos em seguida. Depois passamos para o outro ministro, o outro indicador da saúde, pode ser. Então, o Dr. Paulo Sérgio. Encara um conjunto de imprevistos e tem sempre de improvisar. Eu queria inicialmente agradecer o convite por estar aqui. Nós somos aqui de uma cidadezinha pequenininha aqui no interior chamada São Caetano do Sul. A nossa universidade fica nessa cidade pequena de 15 quilômetros quadrados com 150 mil habitantes. A cidade cresceu para cima, está extremamente verticalizada. A nossa universidade é pequenininha, mas hoje nós já temos até medicina. Isso foi um avanço muito grande na Universidade Municipal de São Caetano. Então, quero agradecer o convite. Quero parabenizar o senhor Sidney pela iniciativa e pela coordenação desse índice. Falar de índice no Brasil não é uma coisa simples. A gente pôde ver na apresentação da Maria Lúcia. Quero também parabenizá-la pelo trabalho. Atuar com índice no Brasil é difícil, sobretudo no campo da educação. Antes de retratar de onde nós estamos falando, eu queria dizer que eu vou fazer uma introdução, não muito demorada, e o professor Leandro vai então discutir um pouco mais profundamente a questão. Nós vamos focar hoje na questão do índice da educação, já que o tempo é um tempo curto. Falar de educação no Brasil é bastante atual, é pertinente, mas é um tema muito complexo. A educação é complexa e muitas vezes sintetizar um conjunto de indicadores num único número ou em qualquer tipo de indicador é bastante complicado, né? Eu quero mostrar para vocês um trabalho que a gente fez. Nós estamos, eu posso mostrar rapidinho? Está na tela, se eu puder ilustrar. Então nós somos aqui do Observatório da Educação de São Caetano do Sul e realizamos pesquisas realmente de cunho acadêmico em relação a muitas coisas, mas sobretudo a índices, a relação de índices, como a Maria Lúcia falou, o IDEB, ou o IDESP, ou agora a criação do Índice de Oportunidades Educacionais, foi criado recentemente. A gente vem discutindo isso porque nós estamos trabalhando num índice para a região do Grande ABC. A região do Grande ABC é uma região bastante diferenciada, sobretudo em nível socioeconômico, se eu tiver tempo de falar um pouco sobre isso, informação dos pais, mas mesmo assim, mesmo tendo um nível socioeconômico alto, a gente também sofre todas essas mazelas que a gente vê na educação do Brasil. Então, rapidamente, a gente tem no observatório vários objetivos, mas o último dele é a discussão e a construção de índices relacionados à educação e às escolas, né? A gente tem um trabalho direto, que é importante fazer pesquisa, claro, mas é importante divulgar as pesquisas, mas não somente no meio acadêmico, no meio de intelectuais. É importante que essa pesquisa chegue na população para que ela possa cobrar. E aí eu abro um parêntese interessante que alguém falou aqui, de uma forma... os gestores estão preocupados com o índice, com esse índice. Nós estamos agora, eu queria salientar uma coisa interessante, nós estamos com o Tribunal de Contas de São Caetano do Sul. Eu, além de trabalhar ser professor da USP, trabalhando nos cursos da USP, eu dirijo o Centro de Formação de Professores de São Caetano do Sul. E os gestores estão bastante preocupados, o que é muito bom. O que é muito bom. O gestor tem que olhar para a escola.
Se a gente disser que o IDEB não é a melhor maravilha para analisar a escola, e evidentemente não é, ele trabalha em qualidade de ensino, não qualidade de educação, tudo bem, mas é o que temos, é um indicador. E interessantíssimo, porque eu tive essa semana que responder um questionário enorme que o Tribunal de Contas pedia. Quais as ações, olha que interessante, quais as ações que a cidade havia realizado em termos de formação de professores? Muito pertinente, porque a formação de professores está intimamente ligada a qualquer tipo de resultado que a gente queira pensar. Então a gente tem esse observatório, a cada 3 meses nós lançamos um caderninho e essas pesquisas são transformadas em uma linguagem mais popular e aí nós dialogamos com a população. E a gente fez já um conjunto de estudos, entre eles estudos do IDEB, mas eu quero mostrar o outro para vocês que é bastante interessante, que é esse estudo que nós realizamos na região do Grande ABC, um estudo simples sobre a eficácia e a justiça das escolas. Ou seja, a escola tem que ser eficaz e tem que ser justa, ela tem que ensinar bem no tempo previsto. Hoje nós temos no Brasil um índice de distorção idade-série muito grande, no ABC 24%. Mas o que eu queria dizer para vocês, eu sempre começo a rir quando digo isso. No Brasil, pasmem, a cada 24 segundos uma criança abandona a escola. Esse é o índice que nós temos hoje. Dados pelo Moser, na Sociedade Brasileira de Progresso da Ciência, agora em junho. A cada 24 segundos uma criança abandona a escola. Na região do ABC, uma região rica, a cada 3 horas uma criança abandona a escola. Então é preciso criar índice, é preciso analisar, é preciso que o gestor esteja atento. No entanto, a gente sempre pondera que a criação de índices, geralmente ela beneficia algumas coisas e deixa outras de lado, né? Como a Maria Lúcia disse, precisa ter um certo cuidado. Mas olhem esses gráficos, vamos dar uma olhadinha em São Bernardo. O gráfico indica o seguinte, para não perder meu tempo aqui, o gráfico indica o seguinte, no quadrante A, dá para ver os quadrantes daí, gente? Quadrante A, B, C, D. No quadrante A estão as escolas eficazes e justas, elas ensinam bem e deixam poucas crianças para trás, porque a escola tem que ensinar bem e no tempo correto. Porque a gente sabe hoje no Brasil, é uma coisa interessante que a gente sabe no Brasil hoje, a gente sabe que crianças que têm reprovações sucessivas aprendem menos. Aquele argumento de que repetindo a criança vai melhor no ano seguinte é falso, a gente já sabe disso. Então vejam vocês, quadrante A, escolas eficazes e justas, escolas que ensinam bem e deixam poucas crianças para trás. Quadrante B, escolas eficazes, mas não justas, elas ensinam bem, mas deixam muitas crianças para trás. A gente tem muita escola assim no Brasil. E uma escola assim não é eficaz. A escola eficaz, que deixa muitos alunos para trás, não é eficaz, ela é discriminatória. Essa situação a gente tem no Brasil. Quadrante C, escolas não eficazes e nem justas. Bom, encurtando a história, olhem daí. Na região do ABC, onde nós temos um nível socioeconômico alto das famílias e formação dos pais, porque as duas grandes variáveis aqui no Brasil, em qualquer estudo brasileiro, no PISA, no TIMSS, em qualquer estudo internacional, as duas variáveis que mais influenciam o desempenho dos jovens são nível socioeconômico e formação dos pais. Na formação dos pais, eu vou pôr uma barra, formação da mãe. Porque a mãe que está no dia a dia com a criança, ela que mais dialoga, ela influencia muito mais a linguagem que a criança aprende do que o pai. Mas esse foi só para mostrar para vocês como a gente tem aqui pertinho ainda escolas, a maioria das escolas são ineficazes e injustas, né? Muito bem, a gente produziu um conjunto de pesquisas que está nesse livro e alguns estudos a gente está levando para um congresso internacional falando de índices, né? Aqui está um pouquinho, vou pular algumas coisinhas, vou deixar a tarefa ruim para o Leandro. Mas a gente vem discutindo os índices. A gente tem quantos índices? Nós temos vários índices, né? Nós temos aqui no estado de São Paulo o IDESP, nós temos o IDEB, que é o índice mais tradicional, e agora acabou de lançar o IOEB, que é o Índice de Oportunidades da Educação Básica. O que eu quero dizer para vocês é que a gente, quando constrói um índice, tem que ter bastante cuidado, selecionar as variáveis com bastante cuidado, porque conforme o que a gente seleciona, a gente pode estar favorecendo, pasmem, os mais favorecidos. Eu não tenho tempo para discorrer sobre essa tese, gostaria de ter um outro momento. Mas olha o que eu digo a vocês. Quando nós selecionamos
indicadores para fazer parte de um índice, a gente pode estar favorecendo os mais favorecidos, ou seja, o município mais rico, etc, etc, etc. Porque mesmo o IDEB, o Índice de Desenvolvimento da Educação Básica, que acontece em português e matemática, e a prova é feita em quinto e nono anos, não leva em consideração, por exemplo, não leva em consideração as condições pré-existentes das escolas. Acaba se comparando escolas com infraestrutura, sem infraestrutura, sem professores, etc., com escolas que estão nos grandes centros, etc., etc. Então eu queria chamar a atenção nesse início para essa questão e dizer que a gente tem uma discussão muito grande atualmente em relação a utilizar os planos como referência para retirar indicadores. Eu vi que o pessoal do Paraná utilizou alguns dos indicadores dos planos, né? Então a gente tem feito uma discussão bem grande em relação a isso, em relação a utilizar os planos, qualquer tipo de investimento bom. Eu ouvi o seu Sidney falando no início, não há no Brasil, olha que coisa interessante, não há relação. O professor Leandro pode falar com mais propriedade, tem mais de 60 estudos, não há relação entre investimento e resultados. Não há relação, né? Olha que coisa interessante, no Brasil nós temos resultados de que laboratórios e bibliotecas influenciam o desempenho no aluno no IDEB, na Prova Brasil. Nós temos resultados claros. No entanto, o que é mais importante, a gente não sabe como isso acontece. A gente tem feito estudos, como é que acontece essa influência? Porque ter uma biblioteca ou ter um laboratório significa muitas vezes muito pouco. É ter os livros. O que deve acontecer são ações e iniciativas dos professores da gestão para que os alunos se aproximem da biblioteca. Ou seja, o uso, nesse caso, é difícil captar o uso, por isso eu digo como é difícil a gente mexer com o indicador. O uso da biblioteca é mais importante, não é tão importante quanto tê-la. Ou seja, muitas vezes você ter biblioteca, etc, etc, não significa. Eu vou parar por aqui para não entrar na fala do professor Leandro. Agradeço a oportunidade. Obrigado. Espero que a gente possa ter uma outra oportunidade com mais tempo, porque esse debate é muito interessante.